doido. Peraí que eu vou procurar a mangueira, caralho. Corre. Mangueira é melhor, mano. É melhor botar fogo nessa churrasqueira. Bora pegar fogo. Caralho, mano. A mangueira. Liga a mangueira, Henrique. Liga a mangueira aí. É um balde aí, um balde. A mangueira. Sai daí, nego. Liga a mangueira, caralho. Cadê o fogo? O Wendel apagou o fogo. O Pega Wendel... fogo na grama, mas não pega fogo na cara do carvão, mas porra é. Uma zero, uma água. O Wendel apagou o fogo com a areia e os meninos tentando ligar com a mangueira. Caralho, vai ficar só fumaça Tá ali. queimando ali ainda. Tá Vai, com amigo. só, pô. Mas se queimar... Balde, meu irmão. Cadê os baldes? Olha a cuia. Isso aí, ajuda aí. Pô, Bruno. Como é que vai acender se tá uma ponta na mangueira? Foi na hora que eu abanei aqui, pô, a brasa voou pra ali. Júnior Negão. Júnior Negão apagando fogo com o liquidificador. Ei, quando já vai não tá apagado, vai nos outros anos, né, cara? Júnior! Tá acendendo de novo. Ah, meu Deus! Caralho, tá acendendo de novo. Que pegou? Você pegou o balde ali, que o balde caiu antes. Caindo, mano. O balde caiu antes. Tem uma água todinha. Henrique disse que abandonou o fogo na casa, mas eu não vou pagar o fogo da coisa. O fogo vai. Sei lá, Foi a brasa daqui, pô, quando eu abanei a brasa voou e foi pra aí. Cadê? Pegou na mão, negócio? Apagou já? lá no canto da sala. Acende ainda ali, pô. E tá, vai acender de novo aqui, já. Caraca, mãe! Pegou com essa água toda. Júnior, você tá descalço, doido! Quando a mãe fez isso, aposta quanto mais de 2 horas pra fazer uma fogueira, mas pra tocar fogo da grama Da casa todinha. No quintal. E o Júnior, corre, o quintal tá pegando fogo. O bom foi isso, Sam pegou ali o balde com a porra, quando a fé derrubou a água todinho, o balde caiu da mão dele. Aí ele já pegou e ainda jogou assim, como se tivesse